Gente, como dito pra vocês, estou no aniversário da Isadora. Vou mostrar tudo pra vocês, tudinho por aqui. E hoje eu vou fazer um vlog, né? Contando tudinho sobre o aniversário dela. Espero que vocês gostem. Estou mostrando a foto, a festa pra vocês. Que lindo! Na entrada, essa aqui é a Isabela. A noizinha. Oi, gente! Maravilhosa. Isadora, essa aqui é a cover, a chara da Isadora. Oi, gente! Manda um beijo. Eu também aceito. Gente, olha a entrada, tem uma entradinha. Olha esse arranjo. É o lugarzinho da bebida. Ali é a mulher aniversariante, a Chile. Está andando ali. Me dá um. Essa noite de hoje para comemorar. Hashtags e todo mundo aí no Insta colocando. Olha só, uma noite de muita alegria, uma noite maravilhosa. Hoje estamos aqui para a gente comemorar essa data especial. Eu quero convidar uma pessoa que faz parte da Isa, da vida, né? Da Isa, com muito amor e carinho. Quero convidar a Larissa. Boa noite, Larissa. Chega pra cá. Fazer uso do microfone um pouquinho. Boa noite, pessoal! Obrigada por tudo e volte sempre comigo.
sua amizade, companheirismo de anos, é, dizer que gosto muito de você, desejar uma boa festa. Oi, gente, no vídeo de hoje. Oi, Isadora, vamos dar um feliz aniversário. Quero que você continue sendo essa menina maravilhosa que você é. Te conheço há pouco tempo, né? Pra te mandar isso aí, se conheceu. Eu quero que nossa amizade evolua a cada vez mais. E espero que você goste do recado. Um beijo. Aproveite sua festa. Oi, Isadora, feliz aniversário. Tudo de bom pra você. Espero que seu dia tenha sido muito bom. Tomara que sua festa seja muito boa, porque vai ser muito bom. Boa noite, oi Isa. Tô passando aqui pra te desejar uma boa festa. Você pode ser importante pra mim. E quanto eu amo a sua amizade. Conta comigo sempre. Te amo muito. Salve, Isa. Queria agradecer pela sua amizade. E te desejar um feliz aniversário. Que seu lote é muito especial pra você. É nóis. Oi, Isa. Eu tô
novo da festa pra vocês. Gente, a festa tá muito boa e vai ser muito bom essa noite. É isso aí. Oi, galera, eu tô aqui com as meninas. Oi. As convidadas da noite. E elas vão falar pra vocês o que elas estão sentindo na festa. Olha, eu tô achando tudo muito lindo. Eu achei que fizeram uma festa bem preparada pra ela. Eu achei lindas as homenagens, perfeito. Tá tudo muito lindo, muito maravilhoso, tudo perfeito. Agora a gente tá esperando a plenitinha, hein, galera. Tchau, beijo. Essa aqui é a Isadora, ela tá falando da festa pra você. O que você tá achando da festa? Tudo muito preparado, tudo muito bom. E é isso. Manda uma homenagem pra Isadora. Feliz aniversário, gatinha. Muitos anos de vida, muita paz, muita saúde. Beijo, tudo de bom sempre. Essa aqui é a Amanda. Oi. Ela vai falar um pouquinho pra vocês. O que ela tá assistindo da festa? Gente, a festa tá ao máximo. Tô adorando. Manda uma mensagem pra Isadora. A prima te ama. Tô aqui com a Jordani. Ela vai falar pra vocês o que ela tá assistindo da festa pra vocês. O que você tá assistindo da festa? O que você tá achando da festa? Gente, tá tudo muito bom aqui. Queria que você estivesse aqui, tá? Manda uma mensagem pra Isadora. Beijo, Isadora. Você é muito top. Tô aqui com a Isabela. Ela vai falar um pouco pra vocês da festa. Gente, a festa tá muito linda. Tá ao máximo. E é isso aí. Manda uma mensagem pra Isadora. Essa aqui é a prima da Isadora. Ela fala pra vocês o que ela tá assistindo da festa. Muita felicidade, gente. Tá ótimo. Tô muito feliz pela minha prima, né? Mandou uma mensagem pra ela. Ai, não sei nem falar, mas parabéns aí. Muita felicidade, muitos anos de vida. E você é muito especial pra todos nós. Beijo. Tá tudo perfeito. Você curta muito seus 15 anos, que são ótimos.
André, ele vai falar um pouco pra vocês o que ele tá achando da festa. Ô Isadora, bacana, a festa tá muito boa. Tá de parabéns, um abraço. Curte a festa mais nós, valeu. Estou aqui com a Júlia, ela vai falar um pouquinho da festa pra vocês, o que ela tá sentindo na festa, o que ela achou. Gente, é muita emoção, tá muito sensacional essa festa. Eu tenho certeza que a Isadora tá amando assim como eu e todo mundo. Manda mensagem pra ela. Isa, você é muito importante e eu quero agradecer por me chamar pra sua festa. Você é muito importante. Beijo. Agora tô numa enrascada. O número que eu lembro é o da minha namorada.
Você tá enquanto eu aperto o fim. Melhores amigos, pode postar aquele videozinho que